Olá, boa noite. Alô, Gandaia Alvinegra. Tudo bom? Boa noite, pessoal. Boa noite, Bruno. Boa noite, Davi. Boa noite, Gandaia. Boa noite, boa noite aí, Fabinho. Galera. Boa noite, Davi. Boa noite, torcida Alvinegra. Pessoal, vamos estar começando aí a nossa primeira live mais esperada com o nosso convidado de honra. Ele já está aqui nos vestiários, já está aqui aquecendo. Já está alongando, hein, Nicásio? Já trocamos aquele primeiro resenha, aquele primeiro bate-papo. E vem muita coisa boa por aí, beleza? Vamos lá. Primeiramente, Nicásio, saudar você, craque. Campeão cearense. Nicásio, saudar você, craque. Campeão cearense, artilheiro de 2011. Cara, que satisfação e quanta honra estar participando do nosso programa, do nossa primeira live. É um prazer imenso do canal Alô Gandaia estar te recebendo e você estar nessa empreitada com a gente, beleza? Boa noite, manda o seu alô aí para toda Gandaia Alvinegra. Boa noite. Eu que agradeço, né, pela oportunidade. Agradeço também muito de ter tido a honra de ter vestido aí a camisa do Ceará, cara. O Ceará faz parte da minha história, é um clube que eu tenho um carinho, eu tenho um amor muito grande, porque foi um clube que me deu a oportunidade, que abriu as portas aí, para eu jogar também e mostrar, né, todo o meu potencial pelo futebol, pelo Brasil, pelo próprio estado do Ceará. Então, eu sou muito grato e tenho um torcedor ilustre que sempre vai torcer por esse clube. Beleza. Bruno, Davi, as primeiras considerações com o Nicásio, dá umas boas-vindas para ele. Queria, assim, agradecer primeiro, né, Nicásio, você prontamente aceitou o nosso convite, e dizer que é uma honra ter você como nosso primeiro convidado aí, diante de uma série de entrevistas que a gente propôs a fazer, de uma forma sempre leve, né, assim, não é nada, é um canal de torcedor para torcedores, né, do Ceará. Então, que a gente venha te agradecer realmente, né? E que a gente possa bater um papo legal aqui, né? Falar um pouquinho sobre. Sair, às vezes, até um pouco do habitual, né? Assim, de conhecer também um pouco de histórias de bastidores, coisas que sejam interessantes que você possa revelar, né? Também para a gente. E é isso, vamos iniciar aí, conversar um pouco. Quer falar alguma coisa aí, Bruno? Eu que agradeço. Boa noite, Cássio. Boa noite a todos. Agradecer mais uma vez, como todos os companheiros fizeram, agradecer a disponibilidade do Nicásio, aceitar o nosso convite, nosso primeiro convidado aqui. É uma honra ter o Nicásio. Para a gente lembrar de jogos memoráveis, principalmente aquele jogo contra o Brasiliense, aquele gol quase matou a torcida do coração, né? Aquela campanha formidável do Ceará, que ficou aquele gostinho de... Podia ter ido um pouquinho mais além, mas... O time foi muito guerreiro. A gente pode lembrar do Brasiliense com um jogo emblemático, mas um jogo duríssimo, um confronto duríssimo depois contra o Flamengo também, de Ronaldinho Gaúcho, Thiago Neves. Então, tem muita coisa para a gente recordar aqui e conversar com o Nicásio. Então, vamos lá, Nicásio. Posso te chamar de craque, né? Chamar de craque para tornar mais habitual aqui, viu? Craque, eu queria saber de você o jogo mais memorável com a camisa do Vozão. E qual foi o gol que te marcou, assim, na tua passagem pelo nosso Alvinegro? Cara, todos os gols meus foi maravilhoso aí no Ceará, né? E eu posso dizer, assim, que eu fui um cara muito privilegiado, porque eu fiz muitos gols no Ceará no finalzinho, né? Sempre... naquele momento de dificuldade, que o resultado não estava favorável, e aí Deus ia lá e colocava as mãos, e eu tinha a oportunidade de fazer o gol que aquilo ali marcou, né? Aquilo ali foi o que mais assim marcou na minha história, na minha passagem pelo Ceará, porque foi muitos gols assim importantes, né? Eu ganhei o título cearense invicto. O título nosso cearense foi invicto. E artilheiro, detalhe. Isso, e artilheiro no banco, né? Eu fui artilheiro praticamente da competição no banco. Como eu falei, no banco. E foram muitos gols assim, eu entrando faltando
10 minutos, 15 minutos, e Deus ia lá e me honrava. Então, eu, porra, saí daí muito feliz, cara, por tudo que eu conquistei. Eu achava que eu poderia ter conquistado mais coisas aí no Ceará, mas muitas coisas não são do nosso jeito, é tudo da vontade de Deus. Mas eu creio que a minha passagem no Ceará foi maravilhosa. Beleza. Davi, uma pergunta aí para o Nicasio. Nicasio, eu vou entrar assim, num ponto aqui que eu não sei se é polêmico ou não, mas assim, eu queria saber, após o jogo do Flamengo que teve lá no Engenhão, né? Naquele jogo da Copa do Brasil, teve um episódio que teve um afastamento seu, né? Assim, o que é que você teria a comentar sobre esse episódio, o que aconteceu após esse jogo, o que é que você acha que poderia ter sido diferente, né, em relação a esse afastamento? Ah, eu acho, na minha opinião, que faltou um pouco de diálogo, né? Porque depois do jogo do Flamengo, eu tinha, se eu não me engano, mais ou menos uma semana ainda de contrato com o Ceará. Meu contrato já estava se encerrando. E aí eu me lembro que na concentração, né, a gente no hotel, aí teve o encontro com o nosso presidente na época, que era o Evandro, e o vice era o Robson. Eles chegaram no hotel lá com um contrato que era para mim assinar, e eu já tinha conversado com o meu empresário que não era o momento de assinar contrato nenhum, porque da forma que estava sendo, eles estavam querendo ser da forma deles, entendeu? E, tipo, me desvalorizando. E aquele era um momento de valorização, e eles acharam que não. Eu falei que eu só assinaria o contrato depois do jogo do Flamengo. Até também estava chegando várias propostas para mim, só que foi passado que se eu não assinasse o contrato de renovação, eu estaria ali fora do grupo que ia enfrentar o Flamengo, e foi o que aconteceu. Eu acabei saindo do hotel mais ou menos umas 10 horas da noite, na terça-feira, né, o jogo nosso foi na quarta, e eu fiquei fora, né, de um jogo tão importante. Mas graças a Deus a gente teve a força, né, que o nosso grupo era muito bom, e a gente conseguiu empatar aquele jogo contra o Flamengo com 2 gols de Washington, e nos deu a possibilidade de passar de fase. Vai lá, Bruno. Primeira pergunta. Nicasio, mas só relembrando aqui que você falou, né, que iniciou aquela temporada de 2011 no banco, né? Então, qual era o sentimento que você teve? É claro, todo jogador, grande jogador, tem a sua paciência, sabe esperar o seu grande momento, de sair do banco de reserva, partilharia do Cearense, título do Cearense, e logo em seguida uma campanha memorável na Copa do Brasil, com aquele gol contra o Brasiliense no final do jogo, com um confronto pesadíssimo contra o Flamengo também, nas quartas de finais, né, que nos levou à semi contra o Curitiba. Queria que você falasse um pouco dessa trajetória. Cara, foi algo extraordinário, né, porque eu cheguei no Ceará em 2010, ali já no segundo turno do Brasileiro, e eu tive um ano de 2010 muito difícil de lesão, problemas de lesões, e eu estava muito fora de forma, muito mal fisicamente, e tanto que o meu Brasileiro foi muito abaixo, cara, muito abaixo em 2010, e ainda estava aquela dúvida se Nicasio ia permanecer em 2011, e acabaram chegando a um ponto final que eu permaneceria no grupo, mas eu saberia que ia ser muito difícil, porque o Ceará contratou Yarley, contratou Oswaldo, se eu não me engano, contratou o Diabo Louro na época. O Júnior já tinha Louro. Isso, já tinha o Washington. E quando eu cheguei para a pré-temporada, em janeiro, eu era o sexto atacante. Você tem ideia, a gente treinava o coletivo e eu ficava de fora. Eu entrava faltando 10 minutos, 15 minutos do coletivo. Mas eu sabia do meu potencial, porque eu estava começando a pré-temporada igual a todo mundo. Eu comecei do zero igual a todo mundo. E eu me conheço, eu sei das minhas condições, eu sei que se eu estiver bem fisicamente, eu vou brigar de igual para igual com qualquer companheiro e vai jogar sempre aquele que tiver melhor. E os meus companheiros também naquela época estavam muito bem. E eu falei, eu tenho que me preparar, eu vou ter que me condicionar, eu vou ter que estar bem, para ter que estar melhor que eles,
porque quando eu tiver a minha oportunidade também, eu vou agarrar, eu não vou sair. E Dimas, cara, Dimas foi um cara sensacional, né? Dimas, ele tinha eu e o Oswaldo como talismã, saudoso, né? Sim. Era o que ele sempre fala, saudoso Dimas. Eu agradeço muito a ele também pela oportunidade, quero também aproveitar e mandar um grande beijo, um grande abraço para a família dele, que eu tive também a oportunidade de conhecer. E o Dimas, cara, ele tratou eu e o Oswaldo com muito carinho mesmo, e sempre ele dava oportunidade, sempre colocava a gente para jogar, sempre dizia que era para a gente estar preparado, estar pronto, que a oportunidade, quando chegasse, a gente tinha que aproveitar. E eu aproveitei todas, cara, todas. 10 minutos que eu entrava, eu dava vida. 5 minutos que eu entrava, eu dava vida. Então, aquilo ali foi me dando confiança, a torcida foi começando a me olhar de uma forma diferente, de uma forma mais carinhosa, e graças a Deus eu consegui dar a volta por cima. Beleza. Nicas, vendo um pouco do lado profissional, né, a gente queria saber, durante a sua toda trajetória no futebol, quais foram as principais lições assim, de vida que o Nicasio tem durante toda essa trajetória no esporte, aí, jogando futebol? Cara, eu agradeço, eu sou muito grato desde o meu começo, né? Eu já tive um começo muito difícil, né? Porque a gente somos em 4 irmãos, né? E eu sou o caçula. E todos os meus 3 irmãos também tentaram ser jogador de futebol, né? Chegaram a jogar também em algumas categorias de base, mas infelizmente não teve o mesmo sucesso que eu tive. Então, eu já vim com esse peso, né? Eu já vim com essa responsabilidade de ser a última chance, a última oportunidade da família Nicasio de se tornar um jogador de futebol, né? E a gente vem de uma família humilde, mas eu sempre fui um cara muito batalhador, cara. Eu sempre fui um cara que me dediquei muito aos meus treinamentos. Eu sempre fui um cara que fui muito obediente aos meus comandantes. E o futebol é isso, cara. É disciplina, é responsabilidade. E se você treina, se você se dedica, se você é profissional naquilo que você faz, o resultado final de vitória, de sucesso, é certeza ele acontecer. Então, graças a Deus aconteceu. Eu sou um cara muito realizado, cara. Tenho uma maior alegria da minha história, de tudo que eu conquistei, dos lugares que eu cheguei, que eu não imaginava, cara, que eu ia chegar, vestir um dia a camisa da seleção brasileira. Pô, isso é um sonho de todos os jogadores. Se você perguntar aí pra garotada qual é o seu sonho, é se tornar um jogador profissional, é vestir a camisa da seleção, e eu tive esse privilégio. E se você for ver, eu tive a oportunidade de jogar em quase todos os grandes do Nordeste. Eu joguei no Bahia, joguei no Vitória, joguei no Ceará, no Fortaleza, no CRB, no CSA. Eu só não tive a oportunidade de jogar nos clubes de Recife, mas os maiores do Nordeste eu tive a oportunidade de jogar. Então, a minha carreira é sensacional, e fora o Atlético Mineiro, que foi um clube que eu tive também a oportunidade de jogar. Beleza. Davi? Nicasio, eu queria falar um pouco contigo também sobre esse teu processo, como é que foi teu processo de transição de carreira, né? Assim, chegou o momento de parar de jogar, né? Como é que foi esse processo para ti? Quais foram os desafios, né? Assim, o que é que você procurou fazer depois de parar de jogar futebol, né? Me fala um pouquinho também, tanto dessa transição, tanto também como é que está a tua vida hoje, né? Assim, como é que tá as questões aí que tu está envolvido hoje também. A minha, tipo assim, oficialmente eu não parei, né? Eu não oficializei nenhum clube. Eu joguei 2020, se não me engano, aí no Campo Grande do Ceará. Foi a segunda divisão, foi a terceira. E depois dali eu parei, né? Não joguei mais. Mas eu ainda tenho vontade ainda de ir para algum clube, para pelo menos encerrar a carreira. E mesmo assim, cara, eu parei muito consciente. Falei, eu não vou mais, porque só eu sei quando você chega, como a gente até falou nos bastidores no começo, né? Uma coisa é você jogar com 38, 39, 40, 41, um grande clube, que te dá todas as condições para você jogar. Outra coisa é você jogar num clube que não tem condições nenhuma, cara. E eu enfrentei, aí eu fui para alguns clubes que, cara, tem muita dificuldade, né? Muita. Eu, por ter a história, por ter um cara experiente, por ter já jogado em vários lugares, o tratamento era um pouco diferente.
mas eu presenciei assim, cenas que é triste para um jogador de futebol, cara. Como é que um atleta de futebol, na hora de uma refeição, a mistura dele é mortadela? Isso não existe, cara. Não existe. Isso é cruel para um atleta de futebol, cara. E a gente sabe que a gente é muito cobrado por isso, né? Muito cobrado. Então, isso aí é a grande realidade de muitos clubes, né, Nicasio? A realidade. Futebol brasileiro, infelizmente, né? É a realidade. Acha que é só o glamour, né? Que é só o... É. Mas a maioria, na verdade, passa aperto. E eu sempre tive, assim, o carinho, cara, de estar junto com todo mundo. Não é porque eu morava em um lugar diferente, eu tinha uma comida diferente, que eu me afastava do grupo, não. Eu procurava estar sempre junto com eles, almoçar com eles. E senti um pouco, né, cara? Senti um pouco. Então eu falei, tá, chegou a hora de parar, em casa é diferente. Hoje eu trabalho na área do futebol, hoje eu estou numa escolinha de futebol. Eu, aqui na minha comunidade, onde eu moro, eu comecei um projeto de futebol, né, para poder resgatar, né, os meninos da rua, tentar ao máximo tirar desse mundo da criminalidade. E a gente montou um projeto bacana aqui, porque o nome do nosso bairro aqui, da nossa comunidade, é Viver Melhor. E a gente montou um projeto chamado VM. E a gente começou a ter êxito no nosso projeto, mas infelizmente a gente teve que dar uma pausa, né, no projeto. Mas aí Deus vem de lá e coloca as mãos e abriu uma oportunidade agora para eu trabalhar numa escolinha que, se não for a maior aqui da Bahia e do Brasil, está entre umas, que é a Intersoccer. E hoje eu faço parte, dou aulas de futebol, né? Tanto para a escolinha como um time de competição. E também nas minhas horas vagas, eu também rodo Uber, não tenho vergonha nenhuma disso. E sou um cara que tem uma cabeça erguida e vivo feliz, e peço a Deus que ele possa me manter isso pro resto da minha vida. Beleza. Nicasio, durante a tua carreira, qual foi o momento de maior dificuldade, qual foi o maior desafio que você passou durante a carreira? Se em algum momento você chegou a pensar em encerrar de maneira precoce a carreira de jogador, qual o maior desafio que você passou? Ah, eu tive um desafio muito grande no começo da minha carreira, né? Lá no junho, né? Que pô, eu não tive oportunidade nenhuma. A gente disputando o Campeonato Baiano, eu não fui para nenhum jogo, cara. Nem para a lista dos 19, para ter o gostinho de ser cortado. Eu não tive esse prazer, né? Mas eu queria muito desistir. Mas teve um cara lá atrás chamado professor Júlio César, que estava sempre no meu pé: não desiste, que sua hora vai chegar. Não desanima, treina, rala, que vai chegar a sua oportunidade. E graças a Deus que eu ouvi, né, o professor, depois a minha oportunidade chegou e eu pude dar sequência na minha carreira. Eu tive um momento muito difícil também aí no Ceará, em 2011, quando a gente começou a passar aquela fase difícil no Brasileiro, e depois que eu perdi aquele pênalti, né, contra a equipe do Santos no PV. PV. Cara, ali, depois daquele jogo, eu fui muito massacrado, cara. É pra você ter ideia, eu fui do céu ao inferno muito rápido, cara. Eu fui afastado do Ceará, a gente jogou contra o Santos num domingo, que foi o jogo que eu perdi o pênalti, e na quarta a gente já ia jogar contra o Corinthians também no PV, e a mesma relação do jogo que teve contra o Santos na quarta... Foi a mesma relação do jogo contra o Corinthians, exceto Nicasio, que foi cortado da relação. E depois dali, a minha vida virou um inferno no Ceará. Fiquei afastado por muito tempo. Nesse jogo, o problema não foi nem só a perda do pênalti. A gente conseguiu levar um gol ainda no contra-ataque do pênalti, né, rapaz? O pênalti, cara. E deu a vitória para o Santos. O Santos, 2-1. E foi uma coisa assim, cara, que foi falado no jogo. Eu era o batedor de pênalti oficial do time na temporada. Era eu e... Primeiro era Geraldo foi embora, e aí eu passei a ser o cobrador de pênalti oficial. E aí tinha Felipe Azevedo, que também batia, chegou a bater. Se eu não me engano, ele fez um gol de pênalti nesse jogo. Foi o gol dele, se eu não me engano, foi um gol de pênalti do Felipe Azevedo. Quando eu entro no jogo que tem um pênalti, eu, em momento nenhum, eu pedi para bater o pênalti. Entendeu? Porque Felipe Azevedo estava no jogo,
ele tinha cobrado o pênalti, tinha feito o gol, e eu não pedi, porque eu sabia que o cara tá no jogo, o cara bateu o pênalti, o cara fez, deixa ele bater, o cara tá mais confiante. Mas aí o pessoal dos próprios jogadores falou, não, Nicasio, bate você, porque você é o batedor oficial. E eu nunca fui de fugir, eu nunca fui de me esconder da responsabilidade. Eu falei, não, como eu sou o batedor oficial, se os meus companheiros estão mandando eu bater, eu vou bater. E, infelizmente, eu não fui feliz na cobrança e não fui mais feliz ainda, porque a gente acabou tomando o gol no contra-ataque e a gente saiu derrotado do PV. É. Abri um parêntese, Nicasio, para essa temporada de 2011. Eu acho que a gente não tinha time para terminar daquele jeito, né? Eu acho que o nosso time era um elenco bom, né? Comparando até com 2022, eu acho assim que o nosso grande problema ali realmente foi o que faltou, foi tipo assim, se a gente tivesse o Castelão à disposição, aquela multidão, aquela nagandaia alvinegra empurrando, cara, tinha sido muito diferente. Eu acho que tinha sido muito diferente. Eu acho que tinha sido muito diferente. E com relação a esse elenco de 2011, o treinador foi o Mancini, né? O que você tem a falar do Mancini? E hoje é o nosso treinador atual, né? Está no nosso elenco. Mancini é meu amigo pessoal, né? Mancini também me deu muita moral, tanto que quando o Mancini chegou, eu passei a ser titular, né? De verdade, né? De fato, foi com o Mancini que eu tive as maiores oportunidades, assim, de jogar como titular. Mancini é um cara sensacional, um treinador maravilhoso, trabalho de primeira, muita qualidade. Mas o maior problema, cara, em 2011, a gente acabou uma bagunça muito grande, cara. A gente teve muita troca de treinador e um cara que era fundamental no nosso grupo, que depois que ele saiu, a casa desandou, cara, que foi o Geraldo. O Geraldo era um cara... Muito elenco, né? Muito grupo, sensacional. Muito elenco. Sensacional, cara. Geraldo era um cara, assim, porra, diferente. Capitão, exemplo, um paizão, que Geraldo eu já conhecia desde moleque aqui no Bahia, né? Quando ele veio, né? Quando ele teve a primeira passagem dele aqui no Bahia, eu conheci Geraldo ali, que eu era da base. Cara, e Geraldo era um cara sensacional, velho. E aí, depois que Geraldo saiu do Ceará, a gente perdeu aquela referência. A gente perdeu aquele exemplo, porque Geraldo era muito diferente, cara, muito diferente. Se você estava desmotivado, era só você olhar para Geraldo que você se motivava, cara. Porque na época, se eu não me engano, Geraldo tinha o quê? 37 para 38 anos nessa faixa. Geraldo terminava o treino, cara, e ia treinar, velho. Como que um cara de 20 anos, 21 anos, 22 anos não vai se motivar, cara? Vendo um cara que com a carreira vitoriosa do consolidado, cara. Consolidado já, né? Consolidado já, ídolo do clube. Muito, cara. Muito, muito. Isso, muito. Isso. É exemplo. E aquilo... O que o Nicasio falou é tão importante, Nicasio, porque o Ceará terminou o primeiro turno daquele brasileiro com 25 pontos na 13ª posição. 7 pontos à frente do primeiro da zona de rebaixamento. Já no retorno, o Ceará só fez apenas 14 pontos, chegando a 39 pontos e culminando com o rebaixamento. Muito mal. Nicasio, tu não acha que, de repente, focando um pouco também nessa temporada, o fato do time ter dividido competições, né, que foi muito na frente da Copa do Brasil, né, isso de alguma maneira também tirou um pouco o foco do brasileiro, ou não, assim, não necessariamente? Não, eu acho que não, cara, porque a gente contratou muitos jogadores. A gente teve, o nosso elenco tinha era elenco grande. Tinha um elenco para dar conta. Tinha, o elenco nosso era grande, cara, muito grande e qualificado. A gente tinha jogadores qualificados, entendeu? Eu acho que foi, sei lá, não sei se foi muita troca de treinador, estava naquela transição também aí da direção, o Evandro já tinha saído, aí eu acho que falei que começou o Robson como presidente, ainda estava naquela transição, né? Então acabou bagunçando muito o nosso grupo, cara. Ficou um grupo assim, muito rachado, entendeu? Muito dividido. No cearense nosso aqui, desmantelou, né, Nicasio? Desmantelou o negócio. Desmantelou. Deixa eu te perguntar, Nicasio. Quem foi seu grande ídolo e quem era sua inspiração, né? Quem você se espelhava na sua carreira profissional? Cara, eu tenho, eu tinha, não, tenho até hoje um cara chamado Marcelo Ramos,
que também é centroavante, é um amigo também que eu conheço aqui de Salvador. Eu cresci vendo Marcelo Ramos jogar, tanto que meu nome era Marcelo Ramos, e aí meu empresário mudou para Marcelo Nicásio por conta dele, porque já tinha um Marcelo Ramos famoso, né? Então, para não chocar, acabou virando Nicásio. No pega a boia Marcelo dele, Marcelo Ramos era um cara... E esse Marcelo Ramos era um cara, um centroavante fino, sensacional, de muita qualidade. Muitos gols, cara, muitos gols. E o cara, assim, que eu procurei seguir toda a minha carreira é o Cristiano Ronaldo. E não só depois que eu parei de jogar futebol, mas ainda jogo hoje, campeonato amador, campeonato de veterano. E é o cara que eu me inspiro, cara. Porque se você quer ser um cara vencedor na vida, não é só no futebol não, cara. É em qualquer área na sua vida. Se você olhar para o Cristiano Ronaldo e seguir, você tem sucesso, cara. Porque não existe, cara. O cara com 39 anos, meu irmão. O cara fazer o que um cara desse faz. O cara conseguiu ser artilheiro do mundo com 38 anos, cara. Um Mbappé com 22, com 23, 24, com Haaland com 22, por só nego top, né? Só nego top. E um cara vem de lá com 38 anos, né? E consegue ganhar pra esses caras. Aí os caras falam assim, pô, mas ele tá na Arábia. Eu joguei na Arábia, velho. Não é tão fácil jogar na Arábia, não, cara. É difícil. Ah, Nicasio, mas na Arábia é fácil. Pô, o Benzema foi o melhor do mundo, tá na Arábia, velho. Benzema, o melhor do mundo, tá na Arábia. O Mané foi considerado o melhor jogador africano. Tá lá na Arábia, mas não tem o mesmo desempenho, cara, que o Cristiano Ronaldo. Mas porque ele é atleta, é um cara que se dedica, é um cara que é vencedor. Quer vencer sempre, velho. E é assim que a gente tem que ser na nossa vida. Verdade. Vamos seguir com a próxima, Davi. Nicasio, eu queria que, assim, aproveitando que tu falou aí dos teus ídolos, né, assim... talvez de estilos de jogo, do que tu gosta também de ver, né? Fala um pouquinho do teu próprio estilo de jogo, né? Assim, qual é o teu ponto forte, como é que tu descreve aí as tuas características, né? Como atacante. Eu, na verdade, eu não era atacante, né? Eu era meia, era jogador meia, de armador, e virei atacante no processo, né? Um treinador chamado Nelsinho Góes, foi o cara que me deu a primeira oportunidade. Eu tinha aí uma faixa de uns 17 para 18. E eu comecei a ter oportunidade de jogar de atacante, né? E facilitou muito para mim, cara. Facilitou muito porque eu não sou um centroavante fixo. Não sou aquele centroavante que fica só dentro da área. Eu tenho muita mobilidade porque eu também já joguei como atacante de beirada. Aquele jogador de velocidade. E eu tenho muita facilidade de sair da área, eu tenho uma qualidade também no passe, de ser aquele meia também armador quando precisa. E uma coisa que eu aprendi muito, que eu me aperfeiçoei muito, foi fazer gol de cabeça, que não era o meu forte. Não era o meu forte fazer gol de cabeça, eu cabeceava muito mal, mas é treino, tudo é treino, né? Tudo é repetição. Eu sempre fui um cara muito curioso para aprender as coisas. Eu ficava sozinho, jogava bola, cabeceava na parede e tentava, trabalhava, insistia, terminava o treino. Eu ficava ali treinando e quanto mais você treina, mais você se aperfeiçoa naquilo. E eu fiz muitos gols de cabeça, cara. E as pessoas falam assim, pô, Nicasio, seu ponto forte é cabeça. E não era o ponto forte a cabeça. Nicasio. Falando um pouco da tua carreira, qual foi o melhor companheiro de ataque que você teve, que você acredita durante tua carreira, que resultou em vários momentos de gols, de jogadas, que você pode falar aqui? Eu tive a oportunidade lá atrás, né, jogar com Cascata, creio que vocês conhecem também, que jogou muito tempo no ABC. Cascata foi um dos caras que mais me deu assistência assim, para fazer gols. Só que Cascata era um meia, né? Um meia armador. E companheiro de ataque, cara, eu tive quatro. Quatro, eu tive vários caras muito bons assim. Mas eu tive quatro companheiros, assim, parceiro de ataque, que era diferente demais, cara. O Oswaldo, né? O Oswaldinho, que hoje tá fazendo sucesso aí hoje no Vitória. Tá arrebentando com 36 anos.
que é um cara sensacional, um cara trabalhador. Tive outra oportunidade de jogar com o Magno Alves. Esse aí é diferente, mano. Fera, hein? Fera, esse, Magno. Esse é... daí é... Esse é diferente. Esse aí é nível internacional, cara. Magno Alves é sensacional. Muito craque. Magno Alves é craque, né? Crack, tive crack. Outro atacante que eu tive a oportunidade de jogar também com o Reinaldo, aquele que jogou no São Paulo, no Flamengo, PSG. E com o William Bigode, né? O William Bigode também, que hoje é o William Bigode, né? Na época que a gente jogou junto no Figueirense, não era o William, não era o William Bigode. E hoje é o famoso William Bigode. São os quatro, assim, que eu joguei, assim, do lado, que era muito diferente, cara. Muito diferente mesmo. Tive outros companheiros bons também, mas esses quatro aí eram muito diferentes. Só fera citada, hein? Só fera. Só fera. É, vamos lá. É, então, Nicasio, voltando um pouco aqui para as partidas, né? Aquele jogo lá contra o Brasiliense, aquele gol no último minuto, com a classificação do Ceará avançando para a próxima fase, né? Inclusive, aquela campanha da Copa do Brasil de 2011 está entre as nossas três melhores campanhas na competição, não é isso? Que a gente chegou na semifinal, entendeu? Como é que você descreve aquele gol, Nicasio? Aquela emoção, você extravasou, você correu para a torcida, tirou camisa... Como, cara, eu tô aqui em nostalgia, eu tô aqui tendo que fazer a mesma coisa. Como é que foi isso aí? Fala pra gente, cara. Diz aí. Cara, é como eu falei pra vocês, cara. Você tem que estar pronto, cara. Tem que estar preparado, né? Tem que estar pronto. Porque quem tá no banco, você tem ali a visão total do jogo. E quando você entra, cara, você tem que ser diferente. Você tem que fazer alguma coisa diferente dos companheiros seus que estavam atuando, né? E era um jogo muito difícil, cara. Muito difícil. Se você tiver, pra você ter ideia, a premiação do Brasiliense para cada jogador naquela classificação era de R$5.000 para cada jogador. E a gente do Ceará não ganhamos nem sequer essa premiação aí de 5 mil. Nem eu chega vou, perto, cara. Eu vou cobrar o Pix aqui agora ao vivo, viu, Nicasio? nem chega perto qual era a nossa premiação da premiação do Brasiliense. E fé, cara. Eu tinha muita fé, cara. Muita fé. E tenho fé até hoje. Porque eu entro no jogo e a gente pressiona e a bola não entra. E, cara, teve um momento no jogo que eu falei assim, eu não tinha tido uma oportunidade no jogo. Se você for ver bem os lances, e Arley teve uma chance, outros jogadores tiveram chance ali no finalzinho, e eu não tinha tido nenhuma chance no jogo, cara. E eu olho pro céu assim e falo assim, Senhor, me dá só uma oportunidade, cara. Só uma oportunidade para eu finalizar. E se vocês repararem bem no lance, quando o Sérgio Mota corta para fazer o cruzamento, eu tô dentro da área. E eu saio da área. Eu saio de perto do zagueiro. Como, tipo assim, parecendo que o zagueiro ia cabecear a bola ali para mim. Foi um negócio assim, pô, extraordinário. É fé. Isso é fé. A gente vai tentar aqui explicar e... Cara, um zagueiro quase 2 metros de altura, mano. O zagueiro não conseguiu cabecear a bola direito, ele cabeceou a bola no meu pé. Entendeu? Então é uma coisa assim que é inexplicável, cara. E você tem que estar pronto, cara. Tem que estar pronto. Porque quando Deus chama, quando Deus te coloca, se você não estiver pronto, é a oportunidade que passa. E eu sempre fui assim, cara. Eu sempre me preparei, eu sempre ralei para as oportunidades, cara. Porque eu sabia que ela ia aparecer. Nem que seja uma chance ela ia aparecer. E eu tinha que colocar ela para dentro. Falando um pouco ainda sobre jogo, Davi, já eu passo a palavra. Aquele jogo contra o Flamengo lá dentro do Engenhão. Cara, que partida, Nicasio. Que partida, velho. Pô, velho. Dali surgiu a nossa carroça desembestada. Vocês pararam o Flamengo de Ronaldinho, velho. Campeão invicto. O Flamengo era um bonde sem freio, né? Bonde sem freio. Os caras vinham atropelando todo mundo, cara. E o Vozão foi lá e... Ninguém acreditava. De falta. Ronaldinho e Geraldo Gaúcho, também. Thiago Neves em alta também. Pô, velho. Conta pra gente o bastidor daquele jogo lá, Nicasio.
Aí vou te contar, mas foi enorme, hein, velho? Eu vou lhe contar mais uma história, cara. Por isso que eu falo pra você que é a fé é inabalável, cara. A fé é demais. Eu sou um cara assim, muito abençoado por Deus. Minha carreira toda foi assim. E a gente sabia que a gente ia pegar um grande clube. Era muito difícil você vencer o Flamengo, muito difícil, cara. Ronaldinho Gaúcho, Thiago Neves e companhia, aquela galera toda. E aí, quando eu chego no Engenhão, a gente desce do ônibus que vai entrando pro vestiário, eu tinha na minha cabeça assim, Davi e Golias. Essa era a minha visão do jogo. O Ceará é Davi, que é o pequeno, para todo mundo, o Ceará era o pequeno. E o Flamengo, porra, é o Golias, cara. Jogando no Engenhão, campeão invicto, bonde sem freio, atropelando todo mundo, porra, vai atropelar o Ceará também. A gente, o cearense, a carroça desembestada vai parar o Flamengo? Nunca. E aí, cara, na nossa ida assim pro vestiário, tinha um jarro enorme de uma planta grandona e com aquelas pedras de fundo, acho que é de fundo que chama, branca. Umas pedrinhas assim branca, cara. Eu olhei assim pro lado, ninguém tava vendo. Eu peguei 5 pedrinhas daquela, véio. 5. E aí botei dentro do meu bolso, entrei pro vestiário e a gente se troca ali, faz aquela todo aquele processo, né, antes do jogo. Se arruma, aquela resenha, um bota música, faz aquele negócio todo pro jogo. E aí eu sempre ia pro jogo com um frasquinho assim de óleo ungido, que eu me ungia antes do jogo, né? E aí eu peguei aquelas 5 pedrinhas e fui no banheiro. Não escondido. Tem um pouquinho desse óleo não pra mandar pra cá, pra os cabos tem, de tem, fazer gol, tem, velho? Tem, eu mando um pastor aí que eu conheço entregar pra vocês, cara. Tem sim. E aí eu entro no banheiro, cara, pego as 5 pedrinhas assim e unjo. E me ajoelho. E aí eu faço um propósito com Deus, cara. Eu falo assim, Senhor, hoje a gente vai enfrentar um grande clube, que é o Flamengo. É Davi, é o gigante, é o Golias contra Davi. A gente somos o pequeno, velho. Eles são grandes. E pra gente ganhar dos caras, mano, porra, tem que ser fé, velho. E aí eu peguei aquelas 5 pedras, ungi, fiz um propósito com Deus, fiz um jejum pra jogar aquele jogo, jejum de água. Eu passei o jogo todo sem tomar água. Jogo todo. Sem beber água. Sem beber nenhum líquido. E aí botei as 5 pedrinhas dentro da minha sunga. E fui pro jogo, cara. E qual era a nossa estratégia? Qual era a nossa estratégia de jogo? Todo mundo tem que marcar, mano. Os 11 tem que marcar. Todo mundo tem que marcar. Não tem Nicasso, o atacante, tem que ficar lá. E Arley, que tem nome. Não, todo mundo. Todo mundo se comprometeu, velho. Se você pegar o vídeo daquele jogo, eu volto marcando o lateral esquerdo e Arley volta marcando o Léo Moura do outro lado. Isso foi o jogo todo, mano. A gente sabia que a gente tinha que se sacrificar pra ganhar do Flamengo, cara. É o propósito, né? É o propósito. E essa era a realidade, entendeu? Essa era a realidade. E graças a Deus, velho, nosso time e o nosso grupo era demais, velho. O nosso trio ali, que o pessoal falava que era o trio de ferro, né? Michel, Heleno, João e Heleno, cara, porra. Ferrou, não gente... passa nada, viu? Ferrou. Nada, mano, nada. Era madeira, nada. os caras sentavam o pau, meu irmão. E aí, velho, a gente era abençoado que lá na frente a gente resolvia, velho. Aí eu fiz um gol, o Geraldo vai no final lá, faz um gol, a gente toma um golzinho lá, 2-1, e ali muda toda a história, né? Tanto que eles voltaram lá pra enfrentar a gente no Engenhão. Né, eu fiz o gol de falta. No Engenhão, eles já voltaram pra enfrentar a gente diferente. Foi. Diferente. Já respeitaram, né? Tanto que foi um jogo até mais difícil, mas eles respeitaram. Eles abriram 2-0, né? Eles abriram 2-0. Mas nosso grupo era muito bom, cara. Era muito bom. Aí saiu o Nicasio. Qual era o entrou apelido do Austin no elenco, hein? Qual era o apelido do Austin? Tinha algum apelido aí pra soltar pra gente? Rapaz, a gente chamava muito ele de Oreludo, né? Ele não tem a orelha dele é pequenininha, né? É, bem miudinho, nem dá pra ver, né? É, cara. Pô, mas era muita resenha, velho. O nosso grupo era muito bom, cara. Aquele grupo ali merecia coisas maiores. A gente merecia, no mínimo, chegar à final da Copa do Brasil, cara. E por quê? Porque o nosso dia a dia de trabalho era... A gente tinha prazer, cara, de estar no CT, cara. A gente tinha prazer. A gente contava as horas... A gente contava as horas pra estar no clube, cara.
a gente estava muito confiante que ia passar do Coritiba, né? Ali foi uma casa. Isso. Mas a gente perdeu a classificação. A gente perdeu a classificação em casa. Foi. Perdemos em casa. Que aquele jogo. Curitiba, a gente tinha condições, muita condições de ter ganho Curitiba em casa. Vamos dar um girozinho aqui nas mensagens, Nicasio. Só o pessoal está interagindo aqui. Acho que aí é. A Carla aí que mandou mensagem é. Carla Vieira. Meus filhos que estão mandando, dizendo que está assistindo. Estão assistindo. Abraço para eles. Aí, Nicasio. Jonathan Santos, tá mandando esse salve, é o Marcelo. Esse é o menino do meu projeto, né? Aí. Obrigado, Carla, obrigado. Lucas de Jesus Martins, Nicasio, mandando aí uma boa noite pra gente. Obrigado, noite, Lucas. Nicasio, mande um alô pra galera do Vitória da Mombaça. Pronto, esse aí é meu time, cara, meu time lá do interior, velho. A gente tem um campeonato que vai começar agora em março. Cara, pensa no município sensacional, cara. Grande abraço aí pra todos de Vitória da Mombaça. Tô chegando, hein? Bacana. Grande abraço, pessoal. Maírton Mendes, fala, Gandaia. Nicasio, tá trabalhando com futebol? Tô sim, meu irmão. Tô na escolinha, né? Uma escolinha que eu tô dando aula, chamada Inter Soccer. Uma escolinha muito, muito conceituada aqui no nosso estado. E já tá nos Estados Unidos também. E a gente tá conseguindo mandar vários jogadores, né? Já mandamos São Paulo, Palmeiras, Corinthians. Tem que mandar um salve pro Ceará também, cara. Vamos sim, cara. Vamos sim. A caminhada é longa. Vamos dar sequência aqui. Marcos Vinícius. Nicasio, você é fera demais. Aí. Obrigado, Marcos. Grande abraço, meu irmão. Então, vamos seguir com as perguntas. Acho que tá contigo, né, Davi? Aí. Nicasio, já que falando dos bastidores, né, aí, se tu pode revelar alguma coisa engraçada de momento que tu viveu, principalmente focando na época do Ceará aí, né, assim, alguma coisa que tu pode revelar aí pra gente. Ah, cara, o momento mais engraçado é inacreditável, né? Pô, eu ia tocar nesse assunto, cara. Esse aí foi o mais engraçado de todos, cara, porque foi uma gozação, cara, uma gozação. Fernando Henrique, porra. Fernando... Pensa num cara palhaço, cara. Figuraça, né? Figuraça, ó, ele, né? Vou chamar ele mais... aqui, nós vamos chamar ele aqui. Chame. E é o cara mais mentiroso. O cara mais mentiroso que eu já vi na minha vida, cara. É o cara que tem mais história no futebol, cara. Mesmo ele tem muita história, cara. Muita história. É. Cara, e quando eu perco o gol lá do Inacreditável, aí o pessoal me entrevista, né? E aí eu falo assim, pô, um jogador da minha qualidade não pode perder um gol desse. Meu Deus do céu, cara. Fernando Henrique era todos os dias, cara, falava isso. Zoando. Todos os dias. Né? Me zoando. Um atacante da minha qualidade, perdendo um gol desse, não pode. Era todos os dias esse cara me zoava, todos os dias. E aí, cara, eu vou dizer uma coisa pra você. Eu fiquei muito preocupado, cara, muito preocupado com esse negócio inacreditável. Eu falei assim, cara, vai manchar minha carreira, velho. Vai manchar minha carreira. Pô, baguncei, eu fiz merda. Foi contra o Ferroviário o jogo, contra o Ferroviário. Eu acho que foi contra o Ferroviário, cara. Mas vou dizer uma coisa pra você. De cabeça um lance. Deus transforma maldição em bênção, cara. Ali, porque partir dali. Depois daquele jogo, meu irmão, eu despontei em fazer gol, velho. Cara, todo jogo eu fazia gol, velho. Todo jogo. E pra você ter ideia, cara, como o negócio foi tão legal... Que quando chegou a minha camisa do Inacreditável pra eu receber, tem a matéria até hoje, eu assisto direto no YouTube, cara. Os caras tudo lá me esperando, faz aquela resenha lá, que pá, os caras me zoam, que eu ganho a camisa. E eu vou te revelar uma coisa que eu acho que vocês não sabiam. Eu virei garoto propaganda do Inacreditável, cara. Porra. Você tem ideia, velho.
Toda vez que inacreditável ia lançar uma camisa, os caras me colocavam. Saía lá do Rio, né? E eu passei 3 temporadas no Boa Vista do Rio. Então eu tava lá no foco, né? Aí eles me ligavam, iam gravar comigo lá, fazia a matéria. O repórter que fez a matéria comigo, ele até faleceu naquele incidente lá, naquele acidente da Chapecoense. Da Chapecoense. Era um torcedor do Botafogo. Cara, e foi sensacional, cara, sensacional, porque a gente ganha o primeiro turno do Cearense contra o Fortaleza e passa eu comemorando com que camisa? Inacreditável. Acreditar. Pronto. Ali bombou. Aquilo ali bombou, cara. Porque naquele jogo contra o Fortaleza, da final, se eu não me engano, o atacante do Fortaleza era Léo Andrade. Eu acho que era Léo Andrade, que tinha perdido um gol debaixo da trave e ele tinha caído no inacreditável. E aí, no clássico, não tinha chegado a camisa, e aí o pessoal da produção me ligaram para eu levar a minha camisa. Eu tinha a minha camisa inacreditável, para poder fazer a matéria com ele no estádio, antes do jogo. E aí passa eu entregando a camisa a ele. E tipo assim, ele fala um monte de besteira, ele não gostou da matéria. E aí, tipo que não aceitou a camisa, né? E a camisa ficou comigo. E pronto, quando a gente é campeão, cara, quando você vê lá aí eu botar os reprises aí do Ceará sendo campeão no primeiro turno, você vai ver. Eu comemorando com a camisa do inacreditável. E o Globo Esporte até brincava, né? Da maldição de quem não aceitava a camisa do inacreditável. Ela brincava. Isso aí, isso mesmo. Aí os caras botavam minha foto, botavam aquele negócio de rei, né, na cabeça, o rei do inacreditável. Pô, quem não aceitava continuava perdendo o gol. Quem aceitava. Cara, aí os caras, pô, tem uns caras que pegaram o ar, velho. Teve uns caras que não aceitaram a brincadeira, não, velho. Mas eu. É bom demais. Levar na esportiva, né? Nicasio, já que a gente entrou nesse assunto com o rival, eu queria que tu explicasse aquela situação lá. Foi apresentado para eles, não jogou, aí veio pra gente. Explica mais como é que foi um pouquinho. 2010, né? 2010. Na verdade. Foi uma rasteira de capoeira mesmo ou não? Na verdade, não foi uma rasteira de capoeira, cara. Foi falta de palavra e compromisso. Do presidente na época, que era o Reinan, tá? Ele tentou me passar perna com as conversinhas que não foi o correto. Em 2009 eu tinha jogado no Fortaleza, eu era do Atlético Mineiro, fui emprestado, fiz um ano excelente, fui vice-campeão, artilheiro da Série B de 2009, fui o vice-artilheiro do Brasil de 2009, e o pessoal do Fortaleza queria que eu permanecesse no Fortaleza em 2010. E era o meu interesse permanecer no Fortaleza em 2010. Só que como eu tinha feito uma campanha individual muito boa, o pessoal do Atlético me resgatou, que era o Luxemburgo, que era o treinador. E o Luxemburgo falou que queria colocar no ataque do Atlético o artilheiro, o maior artilheiro do Brasil, com o segundo maior artilheiro do Brasil, que era o Tardelli, que era do Atlético, e eu do Ceará. E eu do Fortaleza. Voando o Tardelli nesse ano aí, né? Tardelli. E outra, eu fiz 34, ele fez 37, mas ele fez mais jogos do que eu, porque até gol na seleção contava. E ele teve muito mais competição do que eu, né? Na época, no ano, né? E aí, eu saio pro Atlético, tive uma lesão séria no meu tendão de Aquiles, recuperei no Atlético, fui emprestado pro Figueirense para jogar a Série B. Fomos vice-campeão da Série B. Foi aí que eu joguei com Ilha, com Firmino, com essa galera toda. E aí, no finalzinho da Série B, eu já não estava mais jogando no Figueirense, me aparece a oportunidade de vir pro Fortaleza. Porra, eu não pensei duas vezes, cara. Porque o Fortaleza foi o clube que me abriu as portas aí no estado. Foi o clube que eu tive uma temporada sensacional, individual. Tá? A torcida me amava, cara. Eu falei, não, eu falei com o meu empresário, não, eu vou pro Fortaleza. Fortaleza estava na terceira divisão. Um jogo difícil, se não me engano, contra o São Raimundo, que era o jogo para subir. E aí, infelizmente, não conseguiram me regularizar para o jogo da quarta-feira que teve no Castelão. O ataque era a Finazzi, que era o atacante do Fortaleza. Eu fui assistir o jogo. E aí, faltava um jogo só. Se o Fortaleza não ganhasse esse jogo, não tinha acesso.
E aí foi aí que começou todo o problema, porque eu já tinha uma semana no Fortaleza, treinando diariamente, e o meu contrato ele não foi assinado. Tudo que a gente tinha combinado não foi cumprido, né? Não foi cumprido. E aí o Reinan viaja e deixa o contrato lá para eu assinar. E viajou. Falei, como é que o presidente faz isso? Não foi isso que a gente combinou. Como é que eu vou assinar um contrato se o presidente não está aqui e nada que a gente combinou ele está cumprindo? E aí eu não assinei o contrato. E aí fiquei treinando no Fortaleza, não assinei o contrato. E aí o pessoal do Ceará viu tudo isso que estava acontecendo, entrou em contato com o meu empresário. Meu empresário aí passou toda a situação, ó, Nicasio, ele veio para Fortaleza, tinha tudo certinho com o presidente não cumpriu, Nicasio está sem clube. Aí foi aí que entrou o Evandro, perguntando se tinha a possibilidade de eu ir para o Ceará. Isso tudo com o meu empresário. Eu não sabia de nada. E aí meu empresário chegou a mim e me passou a proposta do Ceará. Eu falei, cara, eu vou aproveitar a oportunidade, cara. Eu estava na Série B. Saí da Série B para a Série C. E Deus abre as portas para mim para jogar uma Série A e eu vou dizer não? Jamais, cara. Porque o culpado não foi eu. Não foi Nicasio o culpado de não ter acertado com Fortaleza. Era o meu maior desejo, cara. Era ter voltado pro Fortaleza. E todo mundo lá sabe disso. Mas aí eu não tenho culpa, eu sou profissional, cara. E aí quando apareceu o Ceará, eu não pensei duas vezes. Eu falei, pô, Deus tá me dando oportunidade para jogar uma Série A. Que eu só tinha jogado uma Série A em 2003, quando eu tava no Bahia. Eu falei, eu não vou jogar? Claro que vou. Eu não sou culpado de nada. Mas aí tentaram me jogar contra a torcida, né? Me tentaram jogar porque eu me calei, eu não falei nada. E aí depois eu tive a oportunidade de uma entrevista, de passar tudo o que aconteceu. E aí mudou um pouco o pensamento de muitas pessoas. Né? Beleza. Lucas aí mandando... Nicasio, vai vir para a próxima temporada no Vitória da Mombaça? Com certeza. Já estou fechado. Tá fechado, Lúcio. Renato Cerqueira, Nicasio, a máquina. Esse aí, é meu apelido. Nicasio. É meu apelido esse. É aí fera. É meu irmão lá. Aí é outro time que eu jogo lá, o Milan, lá de São Sebastião do Passé, que é de veterano, né? Estamos fechados com eles também. Nicasio. É muito gol ainda, Nicasio. Tem que fazer, né, cara? É o que a gente sabe fazer. Nicasio. Eu tenho um comentário para ver contigo. A gente tem um garoto da base no Ceará, Pablo, ele fez uma Copa São Paulo excelente, né? O cara vem se destacando. Eu queria ver o que, que o Nicasio tem a dizer para o Pablo. Nicasio que pegou seleção, né? De base. O que o Nicasio diria para o Pablo? Daria esse recado para o garoto? Se eu não me engano, é o número 9 do Ceará? Fez um golaço de fora da área, quase no meio de campo, esse? Exatamente. São Paulo, isso. Ele já está no elenco principal? Ele está no profissional. Já foi profissional. Subiu, mas já está jogando? Não, não. Não, efetivado. Já jogou. Até jogou no... Já jogou? Ele está, né? Entrando aos poucos, né? Ele entrou. Que é o certo, né? Que é o certo para não queimar o garoto. Isso. Cara, o que eu tenho assim para falar para ele, como até experiência própria, cara, trabalhar muito, se dedicar muito, abrir mão de muitas coisas, tem que abrir mão mesmo, que o jogador de futebol, ele tem que abrir mão, ele não pode ser só um jogador de futebol, ele tem que ser um atleta, ainda mais ele que é novo, é muito glamour, é muita mídia, é muito oba-oba, é muita coisa nos bastidores, é muita tentação, porque um garoto desse aí, salário baixinho, aí quando sobe, começa a ganhar bem, aí começa a tá de carro. Então, é muita coisa assim para tirar do foco, tá? Então, ele tem que ter um foco muito grande, ele tem que ter respaldo de pessoas por trás dele que ajude, não atrapalhe, porque
no começo da minha carreira, eu não tive isso. Eu tive muita gente que me atrapalhou, não me ajudou. Eu creio que lá no comecinho, se tivesse pessoas de bem para me ajudar, eu tinha muito mais sucesso na minha carreira. Mas eu aproveito para passar essa experiência para ele. Se agarre muito à sua família, seu pai, sua mãe. Tem umas pessoas aí que vai sempre querer o seu bem, que vai sempre estar do seu lado, que vai sempre te apoiar nos momentos bons, nos momentos difíceis. É o que eu tenho assim para falar para ele. E muito sucesso, cara. Muito sucesso mesmo aí na carreira dele. Que ele possa fazer muitos gols aí pelo Ceará. Que ele possa dar muitas alegrias a essa torcida, porque essa torcida é tremenda. É uma torcida apaixonada. É uma torcida fanática, grandiosa. E merece todas as felicidades e honras do mundo. E tomara que ele possa fazer isso para todos os torcedores do Ceará. É isso aí. Pessoal, tem mais alguma consideração para a gente tocar e comunicar? Davi, Bruno. Agradecer mais uma vez, né, a presença do Nicásio aqui com a gente. Dizer que a gente está aqui lisonjeado com sua participação. Sei que o tempo, né, pode ser curto, mas mesmo assim você dedicou aí esse nosso projeto, que é novo também, né? Então, é o meu muito obrigado, não só hoje, aos gols que você fez pelo Ceará, e pode contar com a Lugandaia também, para o que a gente puder estar à disposição para contribuir, para ajudar. E o intuito é esse, torcida, é trazer jogadores, tornar um clima bem amistoso, bem agradável, nada de polêmica, e é mais essa relação com a torcida que a gente quer sempre perto, com os ex-jogadores, com os ex-ídolos do passado. Legal, bacana. Davi, algumas considerações finais? Acho que só confirmar as palavras do Bruno aí, agradecer, né, Cássio, pelo seu tempo, né? Acho que hoje um dos bens mais preciosos de cada um é o tempo, né? Então, assim, agradecer o tempo que tu dispôs aí pra gente. Está tirando algumas dúvidas, está relembrando algumas coisas aí, trazendo um pouco da nostalgia também. Imagino que até para ti também, né? Relembrar um pouco desses momentos, acho que seja legal. Muito bom. E de alguma maneira também trazer para a torcida que de repente não acompanhou, não acompanhava essa época, né? Poder agora também de repente vasculhar e lembrar a campanha de 2011, né? E a gente também no canal vai estar divulgando aí alguma dessas imagens, alguns momentos, né, para a gente estar relembrando, fazendo alguns cortes aí também na live, né, para a gente tá trazendo alguns conteúdos também, tanto para Instagram quanto para YouTube. E é isso, agradecer a quem pôde estar presente, a quem vai assistir a live depois, né, que vai ficar gravada aí no YouTube. E é isso, agradecer a tua presença, Nicásio. Beleza. Nicásio, vamos só relembrar aqui um pouquinho, cara, esse jogo do Brasiliense, puta merda, bicho. Eu bebi demais, cara, desse dia. Bebeu? Porra, tá doido. E ficou marcado. Ficou marcado por várias coisas, né, cara? Foi o último jogo do Castelão, antigo. O Ceará, se eu não me engano, já tinha batido na trave várias vezes nessa fase. Não tava passando, acho que já tinha um tempinho, né? Isso. Cara, foi tremendo, cara. Pô, tinha muita gente naquele estádio. Vamos rodar aí, muita gente. Vai colocar aí? Olha se não foi Deus, cara. Olha se não foi Deus no lance, velho. Estou aqui na esquerda. Vai ficando pro Thiago Humberto. Vai eu lá entrando na área. Sérgio Mota. Espera a chegada de alguém. Preferiu fazer o cruzamento. Pra dentro da área. Defesa tirou. Vai ficando com o Nicásio. É tu, Nicásio. Bateu pro gol. Cara, oh, isso aí não. O louco do Fernando Henrique. O lance. Recebeu uma assistência do zagueiro, hein, Cássio? Brincadeira, cara. Cara, isso aí foi Deus, cara. Foi Deus. Rapaz, eu saio dele, cara. O cara de 2 metros, como o cara que abriu a bola, cara.
E o goleiro aí é meu amigo, né? O Gilson. Basta uma. Sobrou no pé dele. Deu tempo de girar, de tocar, de chorar e de vibrar. Um gol que premia a força, a tentativa, a não desistência do Ceará, mesmo não fazendo uma boa partida. Mas não faltou coração, não faltou garra. Nicasso, demais, cara. Demais. Valeu, querido. Obrigado, obrigado. É, a gente quer te agradecer, cara, pela, primeiramente, pela forma como nos atendeu, sempre de prontidão. Você é uma pessoa de Deus, pessoa iluminada, abençoada. Valeu. A gente quer trazer esse lado, tipo, esse lado do atleta, da pessoa. Muitas vezes a torcida cobra ali o jogador e tal, mas ali é um ser humano, é uma também, vida, né? É um profissional. Às vezes a pessoa faz algumas injustiças com um ser humano e um profissional. Muita, muita. E cara, o espaço, a Logandaia, é justamente isso. É resenha, é trazer uns bastidores, coisa que ninguém sabia. E é isso que a gente está aqui para passar de conteúdo para essa grande Gandaia Alvinegra. Beleza, Nicasso? Brigadão de verdade, de coração. Tamo junto. E anota aí, ano que vem, a live de um ano do canal. Beleza? Bota aqui, na agenda, cara. E beleza, vai ser mais sucesso. Quando precisar, é só avisar que a gente... Tamo junto. Eu que agradeço aí, muito obrigado pela oportunidade, muito obrigado também por relembrar, né, cara, esses momentos aí que ficou pra história. Eu quero aproveitar e mandar um grande abraço também para toda a torcida, né, do Ceará, e dizer para eles que o Ceará, que a torcida tem um espaço reservado no meu coração, porque foi um dos lugares que eu vivi um dos melhores momentos da minha carreira, né? Então, a gente nunca vai esquecer, cara. Esse estado aí é a minha casa, velho, é a minha casa. Eu amo muito esse estado, eu amo muito o povo cearense. Eu me sinto um cearense também, porque foi um dos melhores lugares assim, que eu morei, que eu convivi e que eu vivi na minha história no futebol. Beleza, Nicasso. Valeu. Abração. Obrigadão. Obrigado, Nicasso. Bruno. Obrigado, Davi. Valeu, pessoal. Valeu, abraço, Gandaia. Não. Obrigado. Um abraço, Gandaia. Grande abraço. Um abraço, Nicasso. Tchau, tchau, meus irmãos. Deus abençoe. Um abraço.